Esse é meu avô, ele veio aqui hoje para me ver. Esses são alguns desenhos dele. Quando ele começou a rabiscar caderno, ele ainda não tinha 4 anos de idade. Eu pegava ele no colo e colocava ele assim, frente aos cadernos, para ele rabiscar caderno. E assim eu comprei cadernos sem pauta e fui incentivando ele a desenhar. Ele que pegava na minha mão e ensinava a desenhar quadrado, bola, essas coisas. Isso foi só um começo, porque na verdade depois ele também desenvolveu tudo isso na escola. Esse desenho dele apresenta aqui cores que se destacam bem, cores muito fortes. Soube, né, da notícia que ele tinha ganhado esse concurso aí, e a gente não esperava, né? Quer dizer que eu achei que ele ganhando na escola dele já estava bom, né? Mas graças a Deus, né, ele foi mais longe, né, do que eu pensava. Que eles desfrutem bem dessa viagem e possam ir e voltar em paz, que é isso que nós vamos ficar torcendo por eles aqui.